Natal, Estação Cultura está no ar e nesta véspera de Natal a gente recebe a Orquestra de Brinquedos. O espetáculo, escrito e dirigido por Ianto Laitano, foi criado no Natal de 2011. É uma montagem para toda a família. Soldadinhos tocam diferentes músicas em instrumentos de brinquedo, executadas por músicos de verdade. Estão aqui conosco Ianto Laitano, Felipe Narciso, Beto Chedid, Fábio Lee e Bruno Espinosa. Com vocês, Orquestra de Brinquedos. Oh, soldadinha, vamos! Vamos tocar! É, que espera. Oh, vamos tocar! Estamos na TV! Estamos olhando! Vamos!
Vamos, vamos! Vamos! O grandão vai! O grandão vai! Vai, vai grandão, vai! Lá, lá, lá! Lá, lá, lá! O grandão, vamos, grandão! Nós estamos na TV! Vamos lá! Lá, lá, lá! Ah, tá. Tu vai, tu vai, tu vai! Ó, ratatá! Ratatá! Vai, ratatá! Ratatá, ratatá, estamos na TV, vamos, ratatá, ratatá, lá, lá, tá, rata, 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 ah, tem que dar corda, tem que dar corda, vou dar corda. Atenção! Orquestra de brinquedos, recuar! Atenção! Orquestra de brinquedos, marcha! Esquerda, direita, esquerda, direita! Vai, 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 vai! Thank you.
Estação Cultura está de volta com a Orquestra de Brinquedos. O projeto acaba de ganhar o prêmio Tibiquera de Teatro Infantil na categoria Melhor Trilha Sonora, assinada por Ianto Laetano. E neste ano foram mais de 100 espetáculos. Além das temporadas na capital, o grupo circulou por diversas cidades do interior do Rio Grande do Sul. Gramado, Bento Gonçalves, Farroupilha, Erechim, Rio Grande, Alegrete, Passo Fundo, Uruguaiana, Alvorada e Santa Maria. Vamos ouvir mais um pouco? Thank you.
Agora a orquestra de brinquedos vai tocar Beatles! Beatles!